Depois você assiste o Thank you.
não tô balançando. Vai, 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 vai. Boa!
Levanta! Boa, levanta, moleque! Vasco! Mandar aí com aquele beijinho que ele tava fazendo. E é aquele beijo agora vai ser tudo de verdade. Vasco! Tem que estar, você quer ir embora? Olha esse espertão, mano. Quer ver? Ela tem esse medo. De maçã ainda, galera. Tá deixando lá, quando chegar lá em cima. Vai, Belinho. Belinho, muito obrigado. O que é, amor? Ah, não. Valeu, Belinho. Toca aí. Valeu. Segue ele aí. Segue no Instagram, galera. O que, que você achou, Júnior? Só faltou o gol. Hein? Jogou muito, né, pô? Jogou demais. Esse Juninho viajou aqui, moleque. Faz aí pros caras ver o que você tá fazendo. Vasco! Ele é leão,